Olá, meus amigos, ó, vou começar o telhadinho aí. Peço que vocês vejam o vídeo até o final com atenção, que eu vou fazer o teste do vídeo no final com água. Aí sim, se no final vazar, aí vocês podem dar dislike à vontade. Agora, se não vazar, é sinal que a minha tese, o meu jeito de trabalhar vai dar certo. Então assim, assista com carinho, é um jeito diferente. Eu aqui não vou fazer corte assim, ó, no canto da telha, ó. Não vou fazer porque eu vou no canto da telha aqui, ó. Eu não vou fazer corte aqui no canto da telha. Por quê, gente? Porque eu vou fazer um jeito diferente, tá bom? O patrão me pediu um jeito para não ter respingo de jeito nenhum. Vou fazer um telhado aqui para não dar respingo. Então assim, analise com carinho o vídeo até o final, que eu vou começar ele. Aí vocês vão analisar, no final eu vou deixar, tá bom? Fica por aí, vamos lá. Mais uma etapa desse vídeo aqui, gente. Tem bastante vídeo já. É que é para vocês aprender. Eu quero mostrar todos os detalhes para vocês, para vocês não ficar sem nenhum conteúdo, tudo bem? Aqui, gente, vou mostrar para vocês como começar. Aqui, ó, o que é que eu fiz? Aqui eu medi aqui, essa distância que eu medi daqui para o caibro, aqui ficou com 24. Eu tô sem a trilha aqui, mas eu pego já, ficou com 24. Então eu tenho que, na outra ponta, eu tenho que pôr uma telha e eu vou esticar essa linha aqui, ó. Essa linha aqui, depois eu vou mostrar bem de pertinho, mostrar para vocês com 24 também. Para quê? Para mim tirar o esquadro. Depois eu vou pôr outra linha aqui, ó, tirar o esquadro. Esse esquadro aqui, eu não preciso nem de esquadro. Se for na telha de fibrocimento, automaticamente o esquadro é a própria telha. Se eu coloquei uma telha aqui, certo? Uma linha aqui nessa telha, e eu vou esticar outra paralelo com essa, então não tem porque se estampar com esquadro. O esquadro é esse. Vou mostrar agora para vocês como é que eu faço, tá bom? Olha só, vou mostrar aqui, ó. Olha só aqui, ó. Então aqui, ó, eu coloquei aqui, ó, a linha aqui, ó. Vou virar para cá para ficar melhor. Aqui tá aqui a linha, ó. Tá certinho lá a linha, ó. A linha tá certinha aqui, ó. Ó, certinho. Então aqui eu coloquei, ó. Mostrar para vocês aqui, ó. Que eu coloquei 24 aqui, ó. 24 do caibro, ó. 24, certinho. Esse, aí o que é que acontece? Esses mesmos 24, eu vou ter que pôr lá no outro lado, quer ver, ó? Olha só, meus amigos e minhas amigas. Olha, ó. Aqui nessa ponta também aqui eu coloquei 24 também. Então é assim, ó. Eu vou mostrar para vocês aqui um negócio aqui, ó. Olha só, o sol tá um pouco meio quente, eu vim passando. Então assim, ó. Coloquei até aqui, ó. E lá na outra ponta que eu mostrei, ó, estiquei uma linha também, ok? Aí o que é que acontece? Aí você vai vir de lá pra cá, colocar... Gente, aquelas falhinhas, ali o rufo vai tampar, gente, entendeu? Ali vai ter um rufo. Se vocês não sabem o que é um rufo, tem gente às vezes que pode não saber, não conhecer. Às vezes tem lugar, vamos supor, se você estiver lá na... Assim, vamos supor, tem lugar que é outro tipo de material. Por acaso, aqui, gente, vocês se lembram que aqui tinha... uma manta, tem lugar que as pessoas usam só manta. Então, eu quero falar que em cada estado, cada região, as pessoas usam um tipo de material. Pode ser que tenha lugar que as pessoas não usem. Em outro telhado, eu recebi um comentário que me falaram para mim que era melhor a manta do que o rufo. Gente, não é. A manta é para outra finalidade. Manta não é para telhado, certo? Para telhado é rufo. Aqui, ó, vocês notam que, ó, no meio da telha aqui, ó, tá aqui a emenda aqui, ó, ó, onde a telha emenda aqui, ó. Vocês estão vendo aí, ó? A emenda aqui, ó. A emenda aqui, ó. E por baixo aqui, ó. E aqui a outra telha. Essa sombrinha aqui, gente, olha, ó. Tá vendo aqui? É a da linha. Certo? Parecia duas telhas, olha. Se fosse mostrar assim de longe, até eu achei que era três telhas, mas não é não. Olha, aqui, ó. Tá aqui a emenda, sobrando 20 centímetros pro caibo, ultrapassando, e mais 20 pro outro lado. Esse aqui é o caibo central. Lembrando, gente, que se não que eu tô usando caibro aqui, porque aqui já tinha um monte de caibro e o patrão não quis arrancar. Ele pediu só para me reformar. Isso aqui não é um telhado que eu tô fazendo. Aí, ó, vocês notam que no meio da telha aqui, ó, aqui no meio, ó, da telha tem outro caibro aqui, ó. Ó, isso aqui é um caibro, não é ripa não. Isso aqui é ripa. Isso aqui é caibro. Olha, olha só, vou sair aqui da frente, ó. Ó, isso aqui é o caibro. Isso aqui é uma ripa, é diferente. A ripa, o patrão também pediu para mim não deixar, ou para mim não tirar. Quando ele for pôr o forro, ele quer amarrar. Aqui, ó, quer amarrar os arames do surro aqui na ripa. Pra quê? Pra o arame não descer. Tanto aqui já vai ficar apoiado. Ele falou que vai ficar coberto mesmo, vai pôr forro, então ninguém vai ver. Então, ó, gente. Então é isso aqui, ó. Vocês fazem assim, ó. Coloquei bonitinho aqui, já regulei o primeiro. Olha só, o jeito mais comum de trabalhar é assim, ó. Se põe a telha virada pra cima aqui, ó. E a outra telha vem, só cobre aqui. Só que o patrão não quis que eu fizesse assim, ó.
O patrão pediu para mim fazer assim, porque ele tem medo da água bater aqui, ó. Ele tem medo. Alguém vai falar, não, Zé, eu tenho certeza, eu faço, não dá. Mas o patrão não achou assim, e ele pediu assim, ele pediu mais segurança, comprou telha a mais para mim fazer assim, quer ver, ó? Olha só, minha gente. Ele não quer que eu faça daquele modelo. Ele quer que eu venha aqui, ó, com a telha, essa telha aqui, ó. Ele quer que eu venha e ultrapasse aqui por cima. Vai ter ocasião que essa parte aqui, ó, vai ficar aqui pra cima. Não tem jeito, ele quer assim. Então, o que é o correto mesmo é daquele jeito que eu mostrei pra vocês. Mas ele pediu assim porque ele quer ter uma segurança que a telha vai pingar aqui e não vai passar pra cá. Aqui é a telha de 6 milímetros. Então, essa telha aqui é muito forte. Então, é isso aí, gente. Vamos acompanhando o canal. Lembrando, gente, que aqui, ó. Olha só, aqui eu coloquei viga por baixo, ó. Essa viga aqui, ó. Essa aqui, eu, pra me regularizar, eu tive que cortar essa viga velha, uma viga muito forte, certo? E pôr uma nova por baixo, todinha, gente, eu fiz isso, ó. Lá, não foi preciso, ó, ali não foi preciso, ó. Aqui, ó, eu já tive que levantar, porque essa viga aqui, ela selou. Por que que ela selou, gente? Vou mostrar pra vocês já, porque que ela selou. Então, ó, aqui, ó, tive que levantar os caibros pra essa viga que ficar. Lembrando, gente, mais uma vez, essas vigas aqui, ou essas telhas, é 2,40 m. Não pode ficar de jeito nenhum sem esse caibro no meio, certo? Então tem o caibro ou viga no meio. Eu tô falando caibro porque aqui, como já tinha esses caibros aqui, eu apoiei um caibro para não gastar tanta madeira, tá bom? Olha só, minha gente, como eu falei, esse cômodo aqui, ele tem 3,5 m, entendeu? Telha de barro, gente, tinha que ser uma viga de 20. Porque é 3,5 m. E uma, no lugar de ser só a viga, aqui tinha que ter duas. Aqui é 3,5 m, tinha que ter dividido. No lugar dessa viga no meio, tinha que ter posto duas. Tá bom? Não era só uma. Por isso que selou. Ah, eu agora tô pondo só uma, eu reforcei, preguei essa viga uma na outra. Reforcei, porque agora vai ser a telha fibra ou cimento, o peso não vai ter problema. Tudo bem? Depois vai sair tudo e vai pro outro. Tá bom? Então é assim. Esse cômodo aqui tem 4 m, então ele não deveria ser aquela viga de cima. Tinha que ser duas, e além de duas, ser de 20, ok? Gente, esse telhado de barro aqui que tinha, esse telhado tem mais de 30 anos de feito. Por isso, mas essas madeiras são boas, entendeu? A queda, gente, aqui começou zero, e lá tem 1,20 m, gente. Então 1,20 m para 3,5 m tá regular, entendeu? E não dá vazamento. O problema foi que selou, vocês viram lá no vídeo antes de tirar, no que as vigas selou, por isso que o patrão resolveu tirar as telhas. A telha tá tão antiga que, se você ver no outro vídeo, a telha tava meia podre já. Podre não. Tava um pouco meia já estragada, meia mole. Entendeu? Tava ficando meia ruim. Ó, aí ele resolveu tirar, porque já que selou, ele não queria mexer em todo o telhado, tirar, na realidade. O patrão nem queria que eu colocasse essas vigas. Ele queria só que eu regularizasse. É que eu achei melhor. Você que conhece o meu canal, sabe que o meu canal tem que ficar assim, bem feito, certo? Entendeu? Ó, então é por isso, ó. Tava muito fraquinha a telha, entendeu? Tanto tempo de feita, entendeu? E levando sol e chuva, tava muito fraca. Não aguentava nem ninguém lá pra você mais, porque 30 anos de feita, quer dizer, e esse telhado, gente, a caída está legal, entendeu? Se você colocar 35 centímetros de caída numa telha, já resolve. Telhado é assim, cada extensão de telhado é um tamanho de caída. Se o telhado é 1 m, é 35 a 40, 1 m. Se vai passando de 3, 4, você vai aumentando. Se chega a ser 6 m de telhado, aí você tem que aumentar a caída, porque é muita extensão, mas aqui é coisa pequenininha. Então aqui nunca deu vazamento, e agora que eu vou botar de fibrocimento, aí não vai dar mesmo. Então é assim. Serviço, gente, muitas vezes ficar bonito não quer dizer que ficou bom, não, entendeu? Sinônimo de bonito, você pega um tanque de guerra, ele não é tão bonito, e você pega uma McLaren, certo? Vai dar uma batida com um tanque de guerra e dá uma batida com a McLaren, isso é uma comparação. Significa, tanque de guerra não é tão bonito, mas vai segurar a pancada. A McLaren não, se bater Ferrari, se você pegar uma Ferrari, significa assim, se você fazer assim, ó, significa que o que é bonito, não tem sinônimo que é bom, não. Às vezes está bonito e está fraco, entendeu? É mesmo que você fazer uma laje premodada. Ela não é tão forte que nem uma laje maciça, entendeu? O que é que acontece?
aqui não vai dar vazamento, pode seguir as minhas instruções, com certeza vai dar certo, tá bom? Sem risco nenhum. Se você seguir do jeito que eu tô falando, não adianta alguém entrar no canal e falar que tá errado, porque não tem como, eu tenho como provar que tá certo. Eu vim riscando aqui, ó, desde o começo, eu fui aqui, eu tô sem a régua, peguei uma ripa, eu risco todo dia até no centro do cabo, certo? Pra mim depois não ter que... Aqui, pode pôr aqui em cima, seu Pedro. Aqui, ó. Ó, eu ponho todinho aqui no centro do cabo, vou com um lápis aqui, ó. E risco todinho aqui, ó. Ó, certo? Olha só, gente. Do jeito que eu tô fazendo aqui, você vai dizer, pô, Zé, você tá fazendo... Muitos vão achar que não tá certo. Por quê? Porque eu tô fazendo dessa maneira aqui, ó. Eu falei pra vocês que eu tô pondo aqui, ó. O seu Antônio tá aqui comigo, ó. Ele tá filmando aqui, ó. Vocês viram? Aqui, ó. Um pouquinho de frente aqui, senhor Antônio, pra mostrar aqui, ó. Aqui, ó, vocês estão vendo, ó? Essa aqui tá colada. Então, se chover, gente, o respingo não vai passar. Vocês estão vendo aqui, ó? Isso aqui, gente, vai ficar um pouco feio, que é que vai ficar pra fora. Se entrar água aqui, gente, mas essa biga aqui não vai deixar, ela vai escorrer, entendeu? É um jeito, pode ser um jeito irregular pra muitos. Gente, aqui, assim, eu conversei com o patrão, aqui vai ser uma casa só de telha. Se der uma chuva muito forte, pode acontecer daquele jeito que eu expliquei. A chuva bater aqui, ó, e respingar. Depois eu mostro pra vocês como é que é o correto. Vocês veem que aqui em cima, ó, aqui em cima eu não tô fazendo recorte, ó. Tá vindo o parafuso aqui, ó. Aqui, ó, o importante, gente, é que essa teia aqui, ó, ó, ela tá coladinha aqui, ó. Essa teia é flexível. Ó, não, eu poderia ter feito um recorte aqui em cima, ó, pra essa parte colar, só que o dono não quis. Então o dono não quer que corte, então eu não posso. Se o dono não quer, gente, eu não posso fazer. Aqui ficou um pouco desencontrada, por quê? Porque lá, aquela parte da casa lá em cima, ó, aquela parte da casa lá em cima, ela é fora do esquadro. Então eu tenho que empurrar a telha para ir encostando lá na parede. Vou mostrar para vocês aqui, ó. Entendeu? Olha, olha só aqui, ó. Ó. Olha só. Aqui, ó. Eu tô andando. Aí, ó. Eu tenho que encostar na parede aqui, certo? Entendeu? Ó. Ó, eu tenho que encaixar aqui na parede aqui, ó. Então, conforme for, eu vou puxando um pouco pra cima. Entendeu? Olha só, gente. Entendeu? Legalzinho aqui, ó. Então, uns vai ficar assim, ó. Uns fica pra baixo aqui, ó. Entendeu? Ó, aqui tem um gumo aqui, ó. Esse gumo aqui, ó. Você vê, ó. Pra não dar respingo. O dono pediu assim, entendeu? Porque daquele jeito, se der uma chuva muito forte, com muito vento, dá um pouquinho de respingo, sim. E aqui é uma casa que não tem laje, a casa, ó. Vocês já viram um monte de vezes que essa casa não tem laje. Vai ter um forro de PVC, mas não é legal que respingue. Então, eu não cortei, muitos fazem aquele recorte. Mas aquele recorte lá é se for o outro tipo de telhado. Um telhado que vai assim, ó. Vai aqui a bica, certo? Eu vou mostrar pra vocês mais um pouquinho, daqui a pouco. Aí aqui, ó, eu já venho riscando aqui, ó. Já venho riscando aqui no centro do... Olha, eu risquei aqui, ó. Aí risquei aqui todinho, ó, no centro do caibro, tá bom? Aí eu vou parafusando aqui, ó. Vou parafusando, tendo aqui o risco aqui, ó. Tendo o risco de fora a fora, eu posso pôr o telhado todinho aqui, ó. Mostrar pra vocês como é que faz. Olha só. Esse aqui é a situação, ó. Ó, o dono quer que fique assim, ó. Esse aqui tá aqui, ó. Então ele vai colar aqui em cima. Vai colar aqui em cima. E vai cair aqui, ó, dentro da bica. Entendeu? Ao contrário desse jeito aqui, ó. Que o certo pra ficar a telha bem encaixadinha tem que ser do outro jeito. Tá bom? Beleza? Vou mostrar pra vocês. Olha só. O correto é assim, certo? O correto é aqui, ó. Esse que é o correto. Pra quê? Pra você aproveitar a telha. Entendeu? Você fazendo desse jeito, você perde um gumo de telha. Você perde um gumo desse. Aqui você não perde, aqui você perde só um pouquinho. Só que o dono falou, Zé, eu prefiro que você faça assim, que eu posso espalhar tudinho, entendeu? Tudinho aqui, aí eu faço assim, ó. Então assim é o correto, porque aqui você, eu iria lá em cima, cortar o canto aqui, ó. Um canto aqui nessa telha e um canto na outra, pra quê? Pra todas as telhas colar certinho. Infelizmente, do jeito que eu faço, fica um pouquinho descolado, certo? Fica um pouquinho nessa aqui, ó. Vocês vão ver que fica o quê? Um pouquinho só descolado. Ali ficou, mas é assim, nós temos 40 centímetros de telha, não vai voltar. Aqui nós temos uma queda aqui que pode chover. Aqui você pode jogar água com balde. Isso aí eu vou fazer no final. Vou jogar água com balde em cima,
Certo? E eu vou jogar aqui, vocês vão ver. E eu vou lá embaixo mostrar para mim, falar que o meu serviço está certo. Então, assim, eu vou fazer e vou mostrar, tá bom? Olha só o que é que eu vou fazer aqui, ó. É assim, ó. Toma. Aí, ó. Olha só, aqui eu coloquei a teia aqui, ó. Acertei certinho com essa aqui, ó. Aí eu venho assim, ó. Eu venho aqui, ó. Ó, eu venho aqui, ó. Põe aqui no parafuso, no risco aqui. Aí vou acertar aqui. O sol tá um pouquinho, ó. Acertei no meio aqui, né? Então já risquei aqui, ó. Risquei todinha aqui até, ó. Risquei só pra mim ter uma base. Todas elas. Aí aqui, ó. Eu venho aqui, se eu quiser. Eu ponho outro aqui, ó. Eu tô falando, eu vou fazer e depois vou fazer o teste. Olha só aqui, ó. Então, acertei aqui, ó. Fica um pouco meio esquisitinho. Entendeu? Mas a água que vai entrar aqui, ela não vai molhar, porque ela vai ficar aqui dentro da biga aqui, ó. Entendeu? Eu tô fazendo assim porque o dono pediu. Certo? Pra não dar risquinho mesmo. Então eu venho aqui de novo, ó. Só ponho aqui, ó. Pelo risco que eu coloquei aqui, ó. Pelo risco. O risco aqui, ó. Coloquei no centro do caibro aqui, ó. Todinho, ó. Só tem aqui, ó. Aí, ó. Aqui no centro aqui, ó. Risquei aqui, ó. Pronto. Agora aqui eu venho aqui, ó. Olha o que eu faço. Venho aqui com a furadeira aqui, gente. Aí, ó. Ó. Vem aqui, ó. Pelo risco. Só passa aqui, ó. Ó. Já deu na viga, ó. Então, ó. Beleza? Aqui, ó. Eu venho com o parafuso aqui. E só coloquei e já era. Olha só aí, como é que funciona aí, ó. Olha, ó, aqui, ó, tá tudo riscado, né? Então aqui, eu já venho aqui e já, ó, tô com o radar certinho aqui, ó. Olha só. Só vem aqui no risco, ó. Ó. Maravilha, né? Tem secreto não. É aqui o parafuso. Só vem aqui, ó. Gente, isso aqui é dica para pessoas que é iniciante, né? Quem já sabe, aqui eu tenho uma chavinha de várias bocas, ó. Se não der certo, não dá lá no outro. Aqui eu venho aqui, ó. Só aqui, ó. De beleza, ó. Parafusei. É que nem eu falei. Quando eu terminar, eu faço o teste aqui do telhado para ver se ficou bom, sabe? Antes de você falar que tá errado, espere eu primeiramente fazer o serviço. Isso quer dizer, gente, que não é porque eu não faço do jeito que todos fazem que vai ficar errado não, certo? Eu posso fazer de outro jeito e dá certo, tá bom? Olha só aqui, ó. Eu vou pondo aqui, ó. E vou riscando aqui, certo? Olha, ó. Eu vou pondo aqui, ó. E vou riscando todinho aqui pelo centro do cabo aqui, ó. Tá vendo? O centro do cabo, ó. Eu já coloquei aqui 3T e risquei todinho, ó. O que é que acontece? Por que que eu risco também até essa? Mesmo aquela vindo por baixo, ó, o que é que acontece? Eu venho aqui, ó, aqui não vai, aqui vai uma emenda, certo? Ó, então eu vou riscar aqui, ó, ó, vou riscar aqui, ó, ó. Esse risco todo eu vou pegando lá pra cá. Ali eu já risquei, ó, ali eu já risquei, ó, ó. Agora é só eu pegar e furar lá. Então essa, no que eu furo lá, essa teia não vai correr, ó. Eu vou risquei aqui também, ó, ó. Então ela não, tá a sombra aí, ó. Risquei para ela não correr, então eu já sei que não vai correr. Tá bom? Então eu vou parafusar. Você vê que por enquanto eu coloquei poucos parafusos, mas depois vai mais. É que eu vou pondo assim depois, pelo risco eu parafuso, tá bom? Olha só aí como é que tá ficando aí, ó. No risco todinho, ó. A parte de baixo eu tô pondo todinho com risco ali, ó. Vocês estão vendo o risco aí, ó. Todinho, de fora a fora. Ó, o risco aí todinho, ó. De fora a fora o risco aí, ó. Todinho. A parte de baixo eu coloquei, entendeu? Ali vocês notam que não tem nenhum parafuso ainda, ó. Ó, porque, gente, ó, essa tábua aí, ó, se vocês não têm confiança, use a tábua. Eu não tô usando tábua, porque, gente, vocês estão vendo aqui, ó, ó, no meio das minhas telhas aqui, ó, a telha 2,40, ó, no meio das telhas tem um caibro. Todinho, ó, da emenda da telha pra lá, um metro tem um caibro. E um metro pra lá tem outro. Então, um metro, essa telha aqui, gente, é de 6 milímetros. Quando vocês veem eu trabalhando em cima de uma tábua, de um telhado, sem cinto, porque eu tenho confiança que esse telhado vai aguentar. Eu peço só 60 quilos. Vocês que não têm confiança, use tábua, tá bom? Olha, ó, todinho aqui, ó. Vocês notam que aqui eu venho com aquele risco que eu falei, ó. Ó, todinho, ó. Eu risco todinho do jeito que eu falei pelo caibro, para depois parafusar.
Aqui o patrão esqueceu os parafusos trancados. Ali eu tô usando uns restinhos de parafuso que tinha. Ele tá vindo, então aí, ó. Mas eu só trabalho assim, ó. Ó, eu tanto risco aqui, ó. No meio do caiba aqui, ó. Ó, tanto risco aqui, ó. No meio aqui, ó. Como eu risco aqui embaixo também, ó. Risco aqui na telha, ó. Pra mim ter certeza que essa telha não desceu. Se aqui embaixo, ó. Aqui embaixo eu vim pro nasteira e parafuso na parte de baixo, então a parte de cima, ó. Todinha riscadinha ali, ó. Então não tem jeito. Então, ó, espera um pouquinho que o teste vai vir daqui a pouco. Então aqui eu vou parafusar legal, tá bom? Aqui no meio, gente, não vou parafusar. Esse meio não precisa de parafuso. Esse meio é só pra apoiar pra ter não quebrar. Se alguém, um pipeiro, subir em cima um rapazinho de pipa, que tá atrás de pipa, subir aqui em cima, não vai quebrar, certo? Então aqui no meio não precisa de parafuso. Só nas emendas que eu ponho, tá? Se você quiser pôr, fica à vontade. Ó, lembrando aqui, ó. Lembrando, gente, que aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Aqui, ó. Aqui nessa emenda aqui, ó. Essa telha aqui não vai por cima lá, ó. Então assim, ó. Se ela vai por cima dessa telha aqui, vocês notam que eu peguei esses cabos aqui, tá tudo alinhadinho, né? Alinhei tudinho. Então aqui em cima, essa telha vai ficar mais alta. Entendeu? Então aqui eu coloquei uma ripa pra aldear. Aqui eu não fiz corte nenhum, certo? Lembrando que, mais uma vez, o jeito de eu trabalhar é outro jeito. Eu não fiz... Eu interlacei a telha por cima, vocês viram aqui, ó, mais uma vez aqui, ó, vou mostrar aqui, ó, vocês estão vendo aí, ó, a telha, ó, tá coladinha, ó, a daqui, ó, daqui até aqui, ó, tudo coladinho aí, ó, vou mostrar, tá minha sombra aí, ó, vocês estão vendo, pra quê? Pra não ter perigo de respingo, tá bom? Esse aqui do mesmo jeito aqui, ó, tá aqui por baixo aqui, só Antônio, dá um pouquinho, só Antônio, ó, aqui, ó, olha, ó, só esse aqui também, ó, tá aqui, ó. Mesmo que a água entre por aqui, ó. Gente, esse aqui é o meu jeito de trabalhar. Se você ver que desse jeito não serve pra você, não faça. Faça do jeito que você achar melhor. Tô passando aqui porque eu tô fazendo e vou dar garantia. Daqui a pouco vai vir o teste da água aí, viu? Ó, deu na madeira, né? Deu na madeira, faltou um pouquinho, certo? Então lá vai, olha, olha, ó. Chegou na fita, parei, certo? Parei, aí tirei, ó. Agora eu vou aqui em outra aqui, ó. Ó. Chegou certinho aqui, ó. Encostei aqui, ó. Ó. Chegou, né? Ó. Não vai mais. Tô aqui, ó. Ó. Aqui de novo aqui, ó. Passou aqui, ó. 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 Entendeu? Agora aqui é muito prático. Furei, bonitinho. Aí eu venho aqui, ó. Só isso aqui, ó. Coloquei aqui o parafuso, ó. Achei aqui. Ó, achei o buraquinho aqui. E é só parafusar, gente, aqui, ó. Ó como fica legal, gente. Ó. Olha só. Aqui eu tô sem luva. Pra ter mais habilidade. Olha, não pode apertar muito o parafuso, não, que senão estoura, sabe? Estoura aqui essa borrachinha aqui, ó. Então aqui, ó. Eu venho aqui, gente. Olha só. Aqui. Achei aqui, ó. Só vim aqui. Ó. Beleza? Olha só, meus amigos. Telhado finalizado, certo? Finalizado, bonitinho aí, ó. Todo legalzinho aqui. Pra vocês verem aí, ó. Ó, tudo bonitinho aí, ó. Finalizado ali, ó. Ó, aqui também, ó. Retinho. De fora a fora aí, ó. Lá tem um negocinho lá em cima, mas tá bonitinho, ó. Lá em cima, gente, vai ser rufo. Todo canto vai ser rufo. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Como é que vai ser aqui, ó. Olha só. Olha só aqui, ó. Então, ó. Coloquei aqui, ó. Ó, de fora a fora. Tá aqui o telhadinho, ó, finalizado. Isso aqui, gente, vai ter rufo. Aqui em toda... Aqui, ó. Aí, ó. Isso ali vai ter rufo, tudo rufo. Então, aqui, ó. É isso aqui, gente. Que eu fiz aqui, ó. Então, siga o passo a passo que vocês vão conseguir. Agora, vamos aí à hora do teste, tá bom? Vamos à hora do teste. Olha aí, como eu sei que vão comentar dessas emendas aqui, ó, que eu fiz. Olha, ali, ó. Coloquei o número pra cima, por quê? Eu fiz umas emendas assim, ó.
Já tem no vídeo pra vocês verem. E aqui, agora eu vou jogar um balde de água, mais do que água da chuva, certo? Vou jogar pra vocês verem aqui como é que fica. Aqui, gente, ó. Aqui eu tô subindo em cima porque eu peso pouco, entendeu? E é 60 quilos só. E aqui no meio, ó, aqui tem um calibre e aqui tem outro, ó. Então não vai quebrar. E a telha é grossa, 6 milímetros. Então, ó, aqui, ó. Ó, vou jogar aqui. Aqui é o cômodo aqui, ó. Vou contar. Uma, duas, três telhas aqui, ó. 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 Vou jogar. Vou lá embaixo pra ver se vazou. Vamos lá embaixo pra ver se vazou. Entendeu? Vamos lá embaixo pra ver se vazou. Olha só aí, ó. Não vazou nada, hein? Ó. Mostrar aqui, ó. Nada pingando aqui, ó. Então, gente, olha, ó. Assim é que é telhado, certo? Ó. Vou aqui, ó. Ali tá escuro. Não vazou nada. Então, tá legal. Por quê, gente? Esse jeito aqui é a melhor maneira que tem de fazer telhado. Certo? Questione quem quiser questionar. Mas eu posso provar isso aí que é a melhor maneira. Fica um pouco feio por cima, que fica uma emenda pra baixo, outra pra cima, tá bom? Prontinho, gente. Olha, ó. Então, o telhado tá finalizado, é pra vocês, tá bom? Ó, bonitinho aí, ó. Então não vazou, joguei água lá, ó. Entendeu? Naquele cômodo ali, ó. Então fica assim, ó. Então fica assim, minha gente. Ó, telhado finalizado aí. Se possível, gente, se inscreve no canal. Se você não quiser se inscrever, não é obrigado. Mas pelo menos deixa o seu like aí pra ajudar, tá bom? Forte abraço, ficamos por aqui com mais essa tarefa. Que Deus abençoe todos vocês. Estou um pouco cansado, tá quase de noite. Mas é assim. Tchau, tchau. Fui.